Você já ouviu falar sobre mesa digitalizadora? Já pensou em usar mesa digitalizadora para ferramenta pedagógica, para você dar aula presencial ou mesmo para usar em conteúdos que você vai lecionar pela internet? Preparei dois episódios aqui para você, onde eu vou te apresentar o que é a mesa digitalizadora, que recursos dela, como ela funciona e vou também te dar duas excelentes aplicações práticas para você usar a sua mesa digitalizadora. Inclusive te indicando qual software que você pode usar. Meu nome é Eduardo Gula, você está no Sala de Aula.online e este é um de dois episódios onde eu apresento para você informações sobre o uso de mesa digitalizadora. Vamos lá para o episódio de hoje. Eu vou então nesse episódio aqui te falar um pouquinho a respeito da mesa digitalizadora. Como exemplo, vou falar da mesa digitalizadora da marca Wacom. Este aqui é um modelo Intus. Quando você compra, ela vai vir em uma caixinha como esta aqui. Esta caixa, ela vem aqui, ó, compartimentada, caneta, é um pack com CD e manuais, o cabo e a mesa digitalizadora sobre essa superfície. A mesa digitalizadora em si, ela tem uma superfície que pode responder tanto a toque gestual. E neste caso ela vai funcionar exatamente como um grande touchpad de notebook. Ela pode responder a gestos ou a caneta, a escrita com a caneta. Onde você tocar vai ser a representação do teu mouse. Nessa mesa aqui ainda, nós temos quatro botões aqui programáveis. E na parte superior aqui temos ainda um seletor que vai ativar ou desativar a resposta a gestos manuais, ou se vai responder somente ao toque da caneta. E aqui é o conector USB que você vai ligar o cabo que acompanha ela, e esse cabo você vai ligar ao teu computador, que vai logo aqui, ó. Uma vez conectado, ela vai identificar como um dispositivo naturalmente. Mas é muito interessante que você instale o driver da mesa digitalizadora. Inclusive, eu sugiro até que você nem instale o driver que vem no CD. Acesse lá o site da Wacom e pega sempre o driver mais recente. Você observa que assim que eu liguei, ela já identificou aqui, ó, tem um LED que indica que isso daqui está sendo energizado. E se eu arrasto o dedo aqui, o meu mouse não está movendo, mas se eu mudo o seletor, ele me dá a informação lá de que a entrada de toque está habilitada. E aí, na hora que eu arrasto aqui, eu vou ter a movimentação lá do meu cursor, como se fosse realmente o meu mouse. Para você ter uma ideia de aspectos técnicos, essa mesa aqui ela tem uma área de 21,6 centímetros por 13,5 centímetros. Ela tem aqui uma extensão um pouquinho a maior aqui nessa região preta, mas que não é usável para você colocar sua caneta. Ela pesa cerca de 500 gramas, 510 gramas. E para a caneta em si, aqui que eu estou usando, essa caneta ela funciona com essa mesa digitalizadora sem nenhum tipo de pilha. Essa caneta ela tem aqui uma ponta. Essa ponta aqui ela é substituível à medida que você vai fazendo uso, ela desgasta, mas dura muito. E tem aqui, ó, um botão com duas áreas, uma superior e uma inferior, que você pode clicar. Neste caso aqui, você tem aqui botões programáveis. Tanto aqui, ó, você tem um botão na parte inferior aqui da caneta, que ele tem duas áreas de pressionamento. E tem também aqui onde você pode programar. Então tem, digamos, três locais que eu posso programar, como se fosse o botão direito do mouse, ou aqui eu posso programar para fazer um outro comando também. Então, ao todo, eu tenho quatro, cinco, seis botões de pressionamento que eu posso fazer programação. Este daqui é o site da fabricante, da Wacom. Você vai observar na página de produtos que tem três grandes linhas de mesa. Tem a linha Intus Pro, Intus e a On. Todas as três aqui são modelos muito bons. E vai ter aí uma particularidadezinha ou outra, né?
Tem modelo que é ligação por USB, tem modelo que é ligação por Bluetooth. Aí você precisa dar uma olhada também para ver qual que é a que te agrada mais, qual que vai te trazer mais facilidade. De maneira geral, posso te dizer que todas têm funcionalidades muito parecidas e não é necessário que você opte por um modelo muito caro, um modelo super, ultra top. Muitas vezes um modelo mesmo simples, um modelo que não seja uma mesa tão grande, vai te funcionar tão bem quanto um modelo muito mais caro. Aqui nesta página ainda você tem lá a página de Store, onde tem links de grandes sites, é onde você consegue fazer a compra da sua mesa digitalizadora. E também aqui na página de suporte, você consegue fazer o download de drivers mais recentes. Então, se eu escrever aqui, por exemplo, a CTH680, ela já vai ter aqui para mim, ó, drivers. Eu tenho aqui o driver da mesa que eu estou usando, do meu modelo, tanto para Mac quanto para Windows. E você observa que ela consegue ter um suporte bem amplo, tanto para versões de Mac quanto para versões de Windows, que vai desde aí o Windows 7, 8 e 10. Funciona muito bem. Este daqui é o software que vem com a mesa digitalizadora, que ele te traz as funcionalidades para você usar a sua mesa. A primeira coisa que nós temos aqui é a definição de onde que essa configuração que eu vou fazer vai funcionar. Eu posso fazer aqui uma configuração ampla, ou eu posso vir aqui e indicar um aplicativo específico, caso esteja aqui na lista, basta que eu selecione, senão eu vou lá em procurar e eu indico qual que é o aplicativo. Por exemplo, eu vou aqui selecionar um outro aplicativo, que vai ser um que eu uso aqui para escrita, aqui com a minha mesa, que é o Smooth Draw. Aí eu coloco OK. Neste caso, eu consigo fazer a configuração de maneira ampla para todos os meus aplicativos, ou se eu quiser uma configuração específica só para este aplicativo, eu também consigo sem problema nenhum, de maneira muito tranquila. Por exemplo, ó, se eu vier aqui, ó, definir que eu vou ter neste primeiro botão aqui, ó, de cima, quando eu clicar neste botão, eu posso ter aqui, ó, as definições como se fosse o botão direito do mouse. Se eu vier aqui, a configuração está disponível para eu configurar uma outra coisa, certo? Eu vou deixar a princípio só a configuração ampla. Então eu posso definir que esse daqui é o botão direito do mouse. E aí eu posso definir também que este daqui, ó, ele vai representar o clique normal. Além disso, o que eu tenho mais? Eu posso fazer a configuração aqui da minha caneta. Então eu posso vir aqui e fazer um ajuste de qual que vai ser a sensibilidade da borracha. E na hora que eu toco, eu consigo ver aqui, ó, se eu toco mais leve, ele indica para mim aqui, ó, qual que é a intensidade do meu toque. Ou se eu apertar mais firme, saiu, cliquei errado. Ou se eu apertar aqui mais firme, como que ela vai reagir. Então eu posso ir lá e ajustar para ficar melhor, para que eu possa tocar sem ter que pressionar muito. E você vai ajustar isso daí de acordo com a tua mão. Aqui, ó, por exemplo, também a sensibilidade do toque da borracha. Eu posso ir lá e ajustar para ficar mais ou menos suave. E eu posso também programar, como eu tinha mencionado, os botões da minha caneta. Por exemplo, eu posso programar aqui os botões tanto da borracha quanto os botões inferiores. E se eu quiser também, eu posso vir aqui e desativar. Então, neste caso, o que eu tenho? Eu tenho programado aqui a parte superior para fazer uma função de apagar. No software, que isso daí estiver disponível, vai funcionar. E do botão superior apenas. Só este botão superior aqui, ó. O botão inferior eu deixei desativado. Além disso, o que eu tenho aqui? Eu tenho outras configurações em mapeamento, que é muito importante para você ter uma boa usabilidade. Eu tenho, no caso aqui, eu tenho dois monitores. Então eu posso definir se a minha mesa, a superfície aqui como um todo da minha mesa, ela vai corresponder à extensão total do meu monitor, ou seja, se vai corresponder à extensão total
dos meus dois monitores, ou se a minha mesa ela vai ficar mapeada para um dos dois monitores que eu tenho. Isso é importante para te dar uma usabilidade melhor. Vai depender do que você quer que a mesa funcione, se vai ser para seus dois ou três monitores ou só para um monitor. Além disso, eu tenho aqui outras funções que você pode ajustar. Eu tenho também funções aqui para gestual. No caso, está desativado, mas eu posso ativar aqui, ó, né, naquele botãozinho que eu mencionei. Você percebe que de imediato as funções ficam todas disponíveis, ó. Então, eu posso ajustar para a movimentação do meu ponteiro ser mais rápido ou mais lento no momento que eu toco aqui, ó, para ajustar a velocidade. Eu posso ainda personalizar aqui para qual que vai ser o comportamento para um dedo, para dois dedos, e eu ativo ou desativo o que eu desejar. Por exemplo, aqui, ó, para que quando houver o toque de dois dedos, se for o direito, ele vai ser uma coisa, se for o clique, o toque esquerdo, vai ser outra. Tem muito ajuste, tem muito detalhe que você pode personalizar aí na sua mesa. Essa aqui então foi uma visão geral a respeito dos recursos, né, de como é que se apresenta uma mesa digitalizadora. E reforçando, essa daqui é o modelo Wacom Intus CTH680. Atualmente você tem outros modelos aí no mercado, mas independente de qual modelo desse tipo de mesa digitalizadora, geralmente eles funcionam sempre no mesmo estilo. Tem uma superfície de toque, neste caso é uma superfície que atende tanto ao toque de caneta quanto ao toque de dedos também. E tem botões programáveis tanto na mesa quanto na caneta, como nós vimos. Como eu mencionei também, você tem aí um software da mesa digitalizadora que permite um ajuste fino, permite uma customização extremamente grande para os aplicativos que você for usar. Quer seja um PowerPoint, um software para escrita, o seu Photoshop. E esse daqui pode sim ser uma ótima ferramenta, pode sim ser um ótimo recurso para você melhorar aí as suas aulas, para servir como uma ferramenta pedagógica para você. Essa aqui foi uma apresentação geral, então, sobre o que é uma mesa digitalizadora, quais são as funcionalidades dela. E no próximo episódio você vai ter informações de uso de aplicativos para a mesa digitalizadora.